Eu vou mostrar aqui agora uma manutenção que eu tive. Eu tenho esse macaco já há uns 15 anos. E ele tava com vazamento aqui nessa parte aqui, sabe? E colocava óleo nele, ele levantava, vazava tudo e por fim não tava nem levantando mais. A gente faz aqui, tem que levantar lá, né? Tem um pistão aqui em cima aqui, ó, que ele aciona e faz levantar lá. E para soltar, para quem tem esse macaco já conhece, né? Mas chega um ponto que ele começou a vazar e não resolvia mais. Aí o que eu fiz? Eu peguei e soltei essa porta aqui, ó. É um pouco duro de soltar. Soltei essa porca, não vou soltar agora porque eu já fiz a manutenção, né? Só vou explicar que eu soltei essa porca e soltei essa daqui, ó. Onde que ele alivia a pressão do macaco. E troquei essa borrachinha daqui, ó. Vocês estão vendo essa borrachinha aqui? A gente conta qualquer autopeça. Aí arranquei ela, troquei a borrachinha. Coloquei a borrachinha aqui, troquei a borrachinha esse pistãozinho aqui. E o macaco voltou a funcionar. É bem simples, né? Já está com mais de 15 anos, quase 20 anos e voltou a funcionar o macaco. Então, um macaco desse, ele não é relativamente barato, R$100, mas com duas borrachinhas você consegue ressuscitar ele novamente. Aí depois feito isso, só como tirar essa borrachinha aqui em cima aqui, ó. Ela solta com chave de fenda, aí abriu, né? Até vazou um pouco. Você solta ela e depois você torna recolocá-la. E coloca óleo hidráulico aqui dentro aqui. Tampa novamente e tá pronto o serviço.